Estamos lá de volta aqui com o nosso Vida Melhor. Espero que você esteja agora assim mais esperta para aproveitar o conteúdo, porque a gente vai falar de um assunto de muito interesse. Você viu que hoje a gente está falando sobre o transtorno do espectro autista. Já recebemos aqui quatro pessoas incríveis e eu disse que iríamos falar dos direitos, né? Da parte de direitos das pessoas que têm o transtorno do espectro autista. Então, presta atenção, porque você precisa saber quais são os seus direitos para brigar pelos seus direitos, para aproveitar esses direitos. E isso tudo inclui a sua vida como um todo, tá? No âmbito previdenciário, enfim, na sua vida como cidadão, né? Nos seus direitos de ir e vir, de até para cá. Quem vai conversar com a gente é a advogada, especialista em direito do autista e PCD, doutora Andressa Oliveira. Seja bem-vinda. Muito obrigada por estar aqui. Imagina, obrigada. Muito bom te receber, viu? Licença. Vou sentar aqui do seu lado, doutora. A gente aprender um pouco contigo. Tão bom poder falar sobre esse assunto e, ao mesmo tempo, foi tão interessante a gente conversar hoje sobre autismo. Entender que até o diagnóstico tardio pode trazer tantos benefícios, né? Exatamente. Primeiro, eu quero parabenizar a Cláudia por essa pauta tão importante, principalmente hoje, Dia Mundial da Conscientização do Autismo, né? E a pauta trazida anteriormente a respeito dos tratamentos muito tem a ver com os direitos, porque eu falo que os profissionais que estiveram aqui anteriormente, a gente depende deles, inclusive, para avaliações, relatórios, do médico, inclusive, também, para que a gente possa garantir esse direito para essas pessoas que tanto precisam, né? E esses direitos, conforme você pontuou bem na chamada, vai desde os direitos previdenciários, os direitos gerais, que envolvem os direitos à saúde, a isenção de um IPVA, né? No caso, também, a saque de FGTS, que envolve os direitos gerais e o direito à saúde, que são os tratamentos, medicamentos, e os direitos assistenciais também, que no caso é o benefício assistencial para as famílias de baixa renda, né? E na verdade, gente, esses direitos, eles são muito necessários, porque você até ouviu os psicólogos falando que é um tratamento que exige uma demanda tão grande de tempo, de investimento, e investimento financeiro também. Então, é uma forma de equilibrar e de dar mais qualidade de vida para as pessoas, né? Exatamente. Portanto, mesmo aquelas pessoas que não têm condições de financiar este tratamento, ou seja, não tem ali, por exemplo, um plano de saúde ou não tem condição de custear esse tratamento, pode requerer esse tratamento também pelo sistema público, tá? Então, estados e municípios respondem solidariamente para a garantia desses direitos. Olha, isso é importante. Muitas vezes a gente precisa lutar por isso, por esse tratamento através da rede pública? Infelizmente, Cláudia, infelizmente não é algo ainda pacífico, que a gente vê que é muito tranquilo de se conseguir, né? Claro, o ponto principal é ter o relatório médico com o diagnóstico ou a hipótese diagnóstica, tá? Então, mesmo que o diagnóstico não esteja fechado, né? Aquela hipótese, conforme pontuou bem o doutor que participou aqui inicialmente, que falou das dificuldades que aquela criança ou que aquela pessoa tenha, daqueles impedimentos que essa pessoa tenha. Isso, no relatório médico, já vai ser possível o quê? Garantir esses tratamentos, bem como as especialidades. Por exemplo, o ABA, que foi comentado aqui, que é uma análise do comportamento aplicada na teoria da psicologia, uma terapia ocupacional com integração sensorial em AIRES, por exemplo, uma fono. Então, essas especialidades, estando no relatório médico, isso é possível, então, a gente conseguir através de requerimentos administrativos, primeiramente. Então, sem ajuda de advogado. Faça a solicitação para o plano de saúde, para o estado, para o município. Com uma negativa, aí sim, terá que ingressar na justiça para conseguir garantir esses direitos. Por quê? Muitas horas, são muitas horas. Então, o tratamento realmente é caro, né? Então, às vezes, tem esse receio ali do plano de conceder aquela carga horária necessária. Mas é direito à concessão do tratamento integral. Olha, do tratamento integral, porque o que a gente vê muitas vezes no plano de saúde é, ok, você tem direito a uma sessão por mês, a duas visitas ao psicólogo mensalmente. Exato. Isso não faz nem diferença, nem quase que é num tratamento como esse. Principalmente a depender do nível de suporte. Eu tenho uma sobrinha, nível de suporte 3, tá? Então, eu sei que para ela, por exemplo, é necessário uma carga horária mais extensa no que se refere, por exemplo, ao tratamento ABA, uma psicoterapia ABA, né? É, igual os profissionais falaram aqui anteriormente, pode ser necessário até 30, 40 horas, porque o ABA, ele não é só realizado na clínica, por exemplo, mas no domicílio, na escola, né? Então, isso é muito importante
constar a carga horária no relatório para que se possa exigir esse seu direito também perante ali, o plano, o estado, o município, tá? Quais são os outros direitos? Você falou de IPVA, né? Eu até citei estacionamento, mas o que, que a gente tem como direito? O legal da isenção do IPVA, né? Na verdade, o IPVA ele é estadual, tá? E essa isenção do IPVA, o que é interessante é que o veículo não precisa mais estar no nome da PCD, que a gente fala, né? Da pessoa com deficiência. Ou seja, antes a gente tinha que fazer uma transferência do veículo para o nome da criança com o transtorno do espectro autista para depois pedir a isenção, tá? Houve uma atualização na legislação e agora o veículo pode estar no nome do representante legal. Então isso é bem importante a gente mencionar para que os pais tenham ciência disso, que já economiza nessa parte da transferência, né? E um direito muito interessante que faz parte dos direitos gerais, né? Envolve ali o saque do FGTS, tá? Então, às vezes tem aquele dinheiro, saque de FGTS, que não é só da pessoa com transtorno do espectro autista, tá? Então, mas o seu representante legal. Então, o pai, a mãe que tem um filho nesta condição, né, pode solicitar esse saque, mas administrativamente apenas o nível de suporte 3, que é aquele mais grave, tá? 2 e 1 somente discutindo na via judicial. Tá, joia. Esses são os direitos que eu falo, são os direitos gerais mais procurados. Além também do que envolve a educação, que é muito importante, aquele professor de apoio, o PEI, que a gente chama, né? Que é o plano educacional individualizado. Ou seja, como que a gente pode inserir aquela criança, incluir aquela criança naquele estudo que vai ter na escola, né? Então não é colocar a criança ali na sala de aula, dar uns bloquinhos, dar umas figurinhas para ela brincar. Não, precisa de um plano educacional individualizado também, para que essa criança possa aprender com segurança, né? E esse profissional de apoio, que no caso é o professor de apoio. Eu vi que teve aqui também um AT. Esse AT, né, esse atendente terapêutico, ele pode também prestar esse serviço também nos ambientes escolares. Mas aí não é responsabilidade da escola fornecer, e sim no âmbito da saúde. Então, esses são os direitos gerais, né? Principalmente para as crianças. Nós temos também direitos adultos, como nós tivemos aqui, inclusive, aquela participante que teve o diagnóstico tardio, que é muito importante a gente falar também, né, Cláudia? E aí, os direitos são diferentes? São porque, no caso do adulto, quando se tem um diagnóstico tardio, normalmente chega a identificar pelo nível de suporte 1, que a gente fala que é o mais leve. Então, essa pessoa consegue desenvolver uma atividade, consegue trabalhar, consegue, então, contribuir para o INSS, por exemplo, tá? Então, essas pessoas, esses adultos, conseguem, então, ter os direitos às aposentadorias especiais das pessoas com deficiência. Tá? Pelo transtorno do espectro autista ser inserido em 2012 com a Lei Berenice Piana como deficiência, isso é pacífico no sentido de reconhecer como deficiência para as aposentadorias. Mas qual é a diferença? A diferença é que essas pessoas aposentam mais cedo. Mulher, por exemplo, hoje a regra geral nas aposentadorias, 62 anos de idade, 15 anos de tempo de contribuição numa aposentadoria por idade. Tá? Na condição de pessoa com deficiência, ela vai se aposentar com 55 anos de idade. Então a gente já consegue diminuir aí 7 anos do seu tempo de trabalho e de contribuição. Para o homem, 65, que é a regra geral, e para a PCD, 60 anos de idade. E tem a regrinha também de tempo de contribuição, que também vai variar. Aí sim vai depender do grau. Então nós temos ali uma variação que pode ser, por exemplo, para a mulher, de 20, 24 e 28 anos de tempo trabalhado, né? Mas independentemente da idade, então às vezes 40 e poucos, 50 anos, ele já trabalhou esse período, a depender do grau identificado, consegue se aposentar mais cedo. E o homem também, partindo dos 25 anos. Então é 25, 29, 33. Isso é um direito que poucos sabem, né? Por conta, tem um diagnóstico tardio. O que que eu vou conseguir com isso em relação à minha aposentadoria? Você, então, tem que identificar. O autismo, ele não é uma situação que surgiu no meio da vida dessa pessoa. Ele já existia. Mas aí, doutora, né? Se ela antecipa um pouquinho essa aposentadoria, ela não tem uma perda nesse valor? PCD, não. As aposentadorias da pessoa com deficiência têm uma lei própria, que é a Lei Complementar 142, o que não tem nenhum tipo de redutor. É 100% dessa média. Então essa é a vantagem, a gente fala que é a nova aposentadoria especial, porque a gente teve reforma da Previdência, tivemos muitas alterações com a reforma da Previdência, né, que prejudicou, inclusive, muito a população em geral, em alguns aspectos. Por isso, a gente precisa identificar essa situação para se ter vantagem até mesmo na aposentadoria sem perda salarial. Ótimo. Quem já está recebendo aposentadoria com perda porque não sabia dessa lei?
pode fazer alguma coisa? Previsional, dentro de um prazo de 10 anos. Então, recebeu o diagnóstico agora, sabe que é uma condição que já nasce com a pessoa, não foi algum acidente ou algo que a deixou nesta condição de PCD, no caso, o transtorno do espectro autista é uma condição que já existia, né? Aí sim consegue fazer uma revisional nesse benefício, levando em conta o prazo de 10 anos. Maravilha. Aí, para isso, tem que procurar uma advogada especializada. Exatamente. Importante. Quais são as outras novidades que a gente tem, ou o que é importante, quem tem, tá no transtorno do espectro autista saber? Importante também saber que as famílias de baixa renda têm um benefício também, né? No caso aqui vai depender da questão da avaliação da renda, tá? Então, administrativamente, quando eu falo administrativamente, é direto no INSS. A gente consegue, então, fazer essa solicitação diretamente no INSS, a família faz essa solicitação no INSS, mas tem alguns requisitos. Então, tem ali um filho ou uma filha ou a própria pessoa com um transtorno do espectro autista, vai demonstrar essa condição, vai passar pela perícia biopsicossocial que existe para comprovar essa condição, mas também o critério renda. Então, esta renda, tá, ela tem que ser de um quarto do salário mínimo por pessoa no âmbito administrativo. Mas o que muitos não falam por aí é que na justiça esse valor aumenta um pouquinho e melhora, que é meio salário mínimo. Então, na renda, a gente sabe que ainda assim é um valor, uhum, né, baixo, mas que na justiça a gente consegue o quê? Amparar mais pessoas com esse benefício assistencial. Muitos apelidam como LOAS. É isso que eu ia te perguntar. É o LOAS. É o LOAS, mas na realidade é BPC. O LOAS é a lei, Lei Orgânica da Assistência Social. Mas popularizou como LOAS, a gente fala LOAS, né? Mas é o benefício de prestação continuada. Então, mesmo com LOAS, quem tem o espectro autista, quem está no espectro autista, pode recorrer e ter um aumento ou não, ou entrar no LOAS mesmo que tenha... Isso, uma renda que supere, renda maior. Isso, porque no administrativo, né, vai superar e aí a gente consegue, então, reduzir isso no judiciário. Perfeito. Certo? Olha, tô amando esse tema que a gente precisa trazer sempre, né? A gente precisa saber desses direitos para brigar pelos direitos e fazer valer a lei. Isso, e eu queria te parabenizar pelo programa, doutora, pela pauta. Obrigada. E te entregar uma lembrança minha, tá? É um livro meu, como é garantir o BPC para as pessoas com autismo. Olha. Tá? Então, para você conhecer um pouco mais sobre o assunto, e é tão importante, né, a gente poder passar essas informações, esses conhecimentos, para que ninguém desista aí de buscar os seus direitos. Muito obrigada, muito obrigada. Cartilha obrigatória para todo mundo aí, hein? Olha, já vai buscar esse livro da doutora Andressa de Oliveira, advogada, e ela está no Prof de professora Andressa Oliveira. Isso. Andressa Oliveira, no Instagram, canal do YouTube. O Instagram é andressasgo.adv. andressasgo.adv. E o contato de WhatsApp para você marcar uma consulta é o 1399-9662-2635. Tem uma consideração Obrigada, final, um recadinho, doutora? Eu queria justamente isso, principalmente nesse dia especial, que é o Dia Mundial da Conscientização do Autismo, independente da sua área, independentemente se você tem alguém na sua família dentro do espectro ou não, vamos disseminar essas informações para que as pessoas busquem os direitos, não desistam delas, e assim, a gente, com essas informações importantes, a gente consegue alcançar muito mais pessoas, viu, Cláudia? Muito obrigada. Eu é que agradeço, foi uma alegria te receber, parabéns. Obrigada. Pela sua trabalho, pelo livro. Obrigada. Muito joia. Obrigada. E volte outras vezes pra gente só aprender convidar, um pouco mais, tá bom? Tchau, tchau. Vamos lá.